A nova sensação em tratamentos faciais aqui na Romax Estética e Saúde é o tratamento de isoflavona da soja para rejuvenescimento. E você tem um pacote especial aqui. Aliás, para o papai também uma promoção especial. De spa de 2 horas para o papai, 3 parcelas de R$ 53. E a mamãe ainda ganha ou tratamento facial, como esse, ou então corporal. Telefone 3032-2276, Avenida Rebouças 3971, na saída do Shopping Eldorado. Romax.